Confira a agenda desse final de semana em Tapes. Nesta sexta-feira, início do final de semana, vem pra Planet Dance curtir uma noite louca de saudade com o grupo Bochincho. Damas até 1 hora, R$5. E no sindicato tem mais um bailão. Venha curtir a noite na casa de festas mais popular da região com a super banda Compactos. E no domingo, participe de uma bela trilha no Boot Azar de Tapes. Se ainda não garantiu seu ingresso, acesse agora mesmo o site www.lagoatv.com/meu-ingresso e participe desta trilha inesquecível. E se você tem algum evento, envie para o WhatsApp da Lagoa TV pelo telefone 519-9930-3734. A agenda é gratuita.